Ainda bem que eu consegui comprar um gato, porque eu sempre quis ter um. Valeu, mãe. Mãe, obrigado por gato, tá? Ele sabe até fazer vídeo. Ai, que eu gostei muito desse gato. Pera. Esse gato é legal demais. Mãe, esse gato tá até fazendo vídeo pro YouTube. Deixa que eu faça um canal pra ele. Pera aí. É um canal pra você. Entendeu? É pra você fazer vídeo. É pra você colocar seus vídeos. Espera aí que eu tô quase terminando. Pronto. Pronto. Ele deu. Deu.